On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. Bom, aqui então eu tenho as minhas peças cortadas. Eu fiz aqui a peça das costas 4 vezes, sendo que a parte do forro eu já cortei com a pence fechada, então eu só vou costurar a pence na parte externa, com a abertura no centro costas, porque eu vou colocar zíper. A parte da frente eu cortei 2 vezes na dobra do tecido, mas só na parte externa que eu vou costurar a pence do busto e a pence da cintura. O forro eu já cortei com o molde fechando as pences. E as partes do acabamento. Então a parte das costas eu cortei 2 vezes separado. Se você quiser pode fazer uma entretela aqui para dar uma estrutura. E a parte da frente eu cortei 1 vez só na dobra do tecido. Então eu vou fazer primeiro a parte de cima. A saia eu cortei um retângulo na largura do tecido, com o comprimento que eu desejo, então eu só vou franzir ou bater preguinhas, ainda não sei, mas é uma saia muito simples, você pode colocar qualquer modelo de saia na parte de baixo. O foco mesmo é essa parte superior aqui, e eu vou iniciar fechando todas as pences na reta. Então eu vou pegar a parte externa da frente e a parte externa das costas e fechar as pences. Fechei então as pences da peça que vai ser a frente, para poder dar o formato do busto aqui. Agora eu vou fechar das costas a pence da cintura. Agora eu vou iniciar a montagem para já fazer o acabamento dessa parte aqui e da cava. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar o forro das costas, vou colocar direito com direito e vou fechar essa parte inferior aqui, do que vai ser o ombro, e a parte da cava. Aqui nesse encontrinho, nesse V aqui, eu vou dar um pique para poder fazer uma virada sem ficar repuxando. Até o finalzinho da costura. E aqui na cava eu posso também dar alguns piques, já que é uma costura levemente curva. Vou revirar essa peça. Eu já vou ter esse acabamento embutido. Vai ficar dessa forma aqui. Mas aí na peça que vai ser o forro, né, que é a peça que não tem aqui a pence, eu vou fazer o pesponto para assentar essa peça no avesso. Então eu pego a folga de costura, jogo ela toda para a parte do forro e vou fazer um pesponto aqui bem rente essa borda de montagem. Então já consigo fixar bem a peça aqui do lado avesso. E ainda posso vir aqui e bater isso aqui a ferro, né? Para deixar isso aqui bem mais assentadinho. Vou fazer o mesmo processo na outra parte das costas. Vou fazer o mesmo processo na peça da frente. Vou pegar o forro, coloco direito com direito. Vou centralizar aqui nesse Vzinho do centro do decote, mas só para fixar mesmo. E eu vou fazer essa mesma costura para poder já fazer o acabamento dessa região aqui, dos dois lados. Depois de fechada essa parte aqui dos dois lados, vou revirar e fazer a mesma coisa, pespontar pela peça que vai ser o forro. Então eu puxo a minha folga de costura para a peça do forro e vou costurar aqui. Agora eu vou fazer uma costura de segurança vindo do meio para fora, para não formar goma aqui, só para prender essas duas camadas de tecido antes de colocar o acabamento. Então venho bem aqui do meio e bem na beiradinha, tá, gente? Só mesmo para ter essa segurança. Sem esticar a peça, sempre acomodando para ela ficar da forma bem certinha. Mesma coisa eu vou fazer na peça das costas, né, já que a gente tem o forro aqui, e vamos aplicar o acabamento. Então vou fazer a mesma costurinha de segurança aqui na parte superior do decote. Deixo a máquina levar sem puxar. Cerca de meio milímetro, bem na bordinha mesmo. Fixei então as peças, vou começar a fazer aqui o acabamento da parte da frente. Percebam que o forro ele é liso, ó. O forro ele não tem nenhuma costura. Já a parte externa tem as duas pences, a pence do busto e a pence da cintura. Agora eu vou pegar aqui o acabamento da frente, que foi cortado na dobra do tecido, e vou posicionar o direito do tecido no avesso da minha peça, dessa forma aqui. E aí é muito importante eu centralizar bem certinho esse biquinho aqui, que vai ser o ponto mais profundo do decote, o centro da peça. E eu vou costurar também do meio pra fora, tá? Então eu vou posicionar direitinho e venho do meio, bem no centro, dou um retrocesso. E aí sim eu boto um pé de sapatilha pra margem de costura, que dá equivalente a 1 centímetro. Viro o outro lado e dou sequência no outro, na outra banda. Retrocesso, tomando cuidado para não ultrapassar a costura ali no centro, tem que estar um V bem certinho. Aqui é de suma importância seguir a mesma margem de costura dos dois lados para o decote não ficar desigual. Feito isso, eu vou vir aqui e vou fazer pique bem nesse centrinho aqui do V, pra gente fazer uma virada perfeita. E vou fazer vários piques ao longo da costura do decote, já que é uma costura curva, então tem que fazer piques. Feito isso agora, eu vou puxar. E aí a gente tem duas opções. Você pode fazer o pesponto por cima, pelo lado da tira, ou pelo lado da peça que vai ficar no avesso. Então, eu vou pespontar pelo lado da peça, porque aí vai ficar no avesso, né, que é minha peça do forro. Então, eu vou puxar minha folga de costura pro lado da minha peça do forro, vou fazer aquele pesponto igual a gente fez aqui na cava. Pesponto bem fininho, rente à borda de montagem, puxando a folga de costura pro lado da peça que você está pespontando, e segue até o final. Vai abrindo para não ficar goma de tecido aqui, né, por cima um do outro, porque aí vai dar volume. Acompanhando o corte da peça, aqui eu cheguei bem no centro do decote, eu vou ter que dar uma leve viradinha. E aí eu vou abrindo essa costura. Se você quiser pode passar ferro primeiro. Pronto, minha costura foi feita aqui. Aqui é o meu forro. Eu vou então botar o meu direito pra cima. E o meu acabamento ele tá assim, ó. Esse aqui é o meu avesso, né? Porque eu costurei o direito da minha tira no avesso da peça. Então eu puxei, pespontei e agora eu vou tombar aqui pra fora. Isso aqui nada mais é do que um revéu, tá? É o espelho dessa parte superior aqui, dessa borda superior. Então aqui é bom até passar um ferro a vapor pra gente assentar direitinho. Eu vou pro ferro agora, pra depois a gente fazer o acabamento aqui. Aqui então a peça das costas, que eu fiz o mesmo processo. Eu tenho aqui o meu direito para cima, costurei aqui o direito da peça no avesso, na parte do forro, costurei aqui, abri, fiz o pesponto na parte do forro. Agora eu vou virar. Só que antes de fazer a virada aqui e fazer o acabamento final, eu já vou fazer a montagem e o acabamento como eu já fiz em um dos lados aqui, pra gente ter essa parte aqui embutida, senão eu vou ter uma emenda de costura aqui. Então a primeira coisa que eu tenho que fazer é posicionar direito com direito da minha peça. Então o lado direito é sempre que tem a pence, coloco direito com direito. Já deixo aqui na minha posição final, direito com direito, aí eu levanto a parte de cima e encaixo o ombro da frente entre as duas peças das costas. Bem simples, né? Então só vou ajeitar aqui, ó, pra ficar bem na costura. Essa pontinha aqui de baixo do acabamento das costas que sobrou, eu vou envolver. Isso aqui é tudo acabamento, tá? Pode ser feito de outras formas? Pode, mas eu encontrei essa aqui é a melhor forma de fazer. Então eu dobrei aqui embaixo, ó, a pontinha do acabamento das costas e vou passar uma costura reta aqui. Fiz aqui a costura. Quando eu abri, essa aqui é a parte do avesso, olha, da parte de dentro, então eu tenho embutido, então eu tenho esse acabamento aqui escondidinho. Agora sim eu posso vir aqui, como eu dei aquela viradinha aqui na pontinha, eu já dei uma facilitada aqui para começar a virada, ó. Então é só continuar virando e pespontar aqui por cima, fazer o mesmo esquema da frente. Agora aqui eu vou abrir a peça da frente, vou abrir a peça das costas, direito com direito. Vou casar as costuras aqui das cavas. E vou fechar a minha lateral, de fora a fora. Então, aqui na minha lateral, eu tenho o direito e o avesso sem nenhuma costura. Agora, eu vou só fazer um pique aqui, onde vai ser o centro-frente, para iniciar a montagem da saia, porque aí vai depender muito do modelo que você vai fazer. Você pode colocar uma saia godê, uma saia vazê, um short, um macacão, ou um short, uma calça, uma saia reta. Eu cortei aqui um retângulo com toda a largura do tecido. Eu já fiz o acabamento de chuleado na beiradinha do tecido para poder pregar o zíper. Você pode pregar o zíper invisível ou comum, como eu vou fazer agora. Como eu vou pregar o zíper comum aqui na reta industrial, eu vou utilizar o calcador de um pé só para poder facilitar na montagem do zíper. E já tem vídeo aqui no canal ensinando a colocar esses dois tipos de zíper, tá? Vai ter na descrição. No final, depois que eu pregar o zíper, eu só vou fechar o que sobrou aqui da parte de baixo da saia, colocando a peça direito com direito e finalizando com a bainha. Então, vocês vão acompanhar o finalzinho dessa montagem. I'm a broken home, I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure then fly to home, but if you wanna travel then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know?